Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio. Estava lá desde o princípio, que era o Verbo, a Palavra, o Som, que manifestava a vontade do Criador. É através do nosso som que nos apresentamos ao mundo, pelo choro ou pelo nome. E quando o último som sair de nossas bocas, iremos para o silêncio eterno. Você já parou para analisar que o mundo está repleto de sons e que mesmo em um ambiente silencioso é impossível eliminá-lo por completo? O som é tudo que nossos ouvidos podem ouvir, sejam barulhos, pessoas falando ou mesmo música. Os sons que nos cercam são expressões da vida, da energia e do universo em vibração e movimento. Os cientistas nos ensinam que o som é o resultado das vibrações das coisas. Tudo que existe na natureza pode vibrar. Essas vibrações se propagam pelo ar ou por qualquer outro meio de condução. Chegam aos nossos ouvidos e são transmitidas ao cérebro para que possam ser identificadas. A vibração regular desses objetos produz sons com altura definida, em que você percebe como uma nota musical. Esses sons são chamados de sons musicais. Por exemplo, os sons produzidos por uma flauta doce ou outros instrumentos musicais. Já a vibração irregular produz sons sem altura definida, em que você não consegue distinguir a nota musical. Alguns desses sons são popularmente chamados de barulhos ou ruídos. Os sons são causados pelas vibrações. Tudo que vibra gera ondas sonoras. As ondas sonoras são captadas e identificadas pelo sistema nervoso e podemos classificá-las em 4 características ou propriedades fundamentais: a altura, a intensidade, o timbre e a duração. A altura é a propriedade do som que nos permite distinguir sons graves, sons mais grossos, médios e agudos, os sons mais finos. Intensidade é a propriedade que nos permite distinguir sons fortes e sons fracos. É o grau de volume sonoro. A intensidade do som depende da força empregada para produzir as vibrações. Nota para vocês memorizarem. A intensidade é medida em decibéis. dB. É uma escala usada mundialmente para medir o nível do som. A escala de decibéis é logarítmica, onde a duplicação da pressão do som corresponde a 6 decibéis no aumento de nível. Ou seja, para dobrar a intensidade de um som, você não dobra de 1 para 2, de 2 para 4. Você aumenta de 6 em 6, visando a duplicação da pressão do som. Timbre é a propriedade do som que nos permite reconhecer a sua origem. É esta propriedade do som que nos permite distinguir
uma fonte sonora de outra, apesar de estarem a produzir sons com a mesma frequência e intensidade. Mesmo que a intensidade do som seja a mesma, os nossos ouvidos conseguem identificar os sons dos diferentes instrumentos. Isso acontece porque os sons apresentam timbres diferentes. Duração. Representa simplesmente o tempo que o som dura. Geralmente mede-se em segundos. Algumas curiosidades que eu separei para vocês que é importante de saber. Volume não está relacionado com a altura. Em nosso dia a dia, os termos volume e altura são utilizados como sinônimos, mas do ponto de vista científico, esses dois conceitos são diferentes. A altura é a qualidade do som e está relacionada com a sua frequência. Ela nos permite diferenciar os sons agudos e graves. Um som agudo possui altas frequências e um som grave possui frequências baixas. O volume está relacionado com a intensidade sonora, que é a quantidade de energia emitida por uma fonte sonora por unidade de tempo em relação a certa área. Segundo ponto, segunda curiosidade. Nós, seres humanos, não podemos ouvir sons muito altos. O ouvido humano possui uma limitação que o impede de perceber sons de determinadas frequências. O intervalo de frequências audíveis para os seres humanos é para ondas de no mínimo 20 Hz e no máximo 20.000 Hz. Qualquer onda sonora que esteja fora deste intervalo não é captada pelo sistema auditivo humano. Imagina uma fonte sonora que emita sons com frequência de 30.000 Hz. Como a altura está relacionada com a frequência, o valor citado está fora da capacidade humana de audição. Podemos dizer que o som de tal fonte é tão alto que não pode ser percebido por um ser humano, mas pode ser percebido por outros animais. A frequência. A frequência de som é o número de ciclos de uma onda sonora por segundo. A unidade de medida é o Hertz, e a frequência do som aumenta na medida que o número de ciclos por segundo aumenta. A principal característica que define uma onda é a frequência sonora. Frequências baixas são sons graves e frequências altas são sons agudos. Nós vamos nos ater a esses três grupos: graves, médios e agudos. Mas é preciso que vocês saibam que existem mais frequências entre essas, como subgraves, médio-graves, médio-agudos e alto-agudos. Então ficaria assim: subgraves, graves, médio-graves, médio, médio-agudos, agudos, agudos altos. Exemplos de sons graves: terremoto, turbina, ar-condicionado, ventiladores, contrabaixo, trombone, tuba,
violoncelo. Exemplos de sons agudos: apito, clarinete, flauta, trompete, violino, pássaros. Sugiro vocês escutarem o Bolero de Ravel, onde pode-se notar a entrada dos naipes progressivamente e, consequentemente, você percebe muito bem a diferença entre agudos, médios e graves.